Nossa, subi correndo na escada, hein? Eu tô gordo, então. Pessoal, Mas Samuel, você tá de nível S? Você não tá no terceiro ano? eu preciso que vocês se identifiquem no chat, igual o Matheus fez. É necessária a identificação pro nosso trabalho, tá? Então, vamos todo mundo se identificar. A gente já vai começar em 1 minuto. Então, serão todos bem-vindos, Ana Luísa Ribeiro, Ana Paula. Ana Paula, Beatriz Mendes, Clarice de Carbonita, Eric da Paraíba, Gabriel Jacó, que legal que você tá aí, Gabriel. Não tinha visto que você tava aí, não. Ávila, do Rio Grande do Norte, Jaime de Alagoas, Jéssico, sumido, Jéssico, um dos melhores alunos de Alagoas, João Vieira, Júlia Bianchi, Giordano, Júlio César, Júlio César, Maria Clara, Carlos, Letícia R, Lucas Martins Moreira de Catanduva, Maria Raiz, Matheus de Cipotânia, Minas Gerais, Léo, Paloma Nagano, nossa, cuidado, Thiago, se você clicar aí você rejeita a pessoa. Peraí, Paloma Nagano, Maria Clara Garcia, Samara Campos, Paloma, tava sentindo tua falta, você sumiu das minhas aulas. Samuel das Virgens, Espírito Santo, Thales Vaz, os mais antigos do Podemos, lá do de Joinville, Santa Catarina. Nicolas Induzi, do Espírito Santo. Victor Confessor, não sei de onde você é, não, Victor, mas seja bem-vindo também. Se eu não falei o nome de alguém, não, desculpe, todos são muito bem-vindos. Eu tô vendo mais gente aí bem conhecida. Não esqueça de identificar, a identificação é necessária para a qualidade do nosso trabalho. A gente documenta tudo. Eu digitei aí os nomes que eu vi. Tá? Onde, como é que eu ponho o chat? Pronto. Então vamos lá. Tô vendo aqui a Júlia Bianchi. Tem uma família Bianchi aqui em Muzambim. Hã? Bruno Fuentes não veio na aula do nível dele, né? Sem vergonha. Não, agora Agora. Ah, ele tá no ensino médio. Você não tá no nono ano mais, Bruno? Pessoal, vamos lá. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Quando que é a prova do canguru? Tá? Quando que a prova precisa identificar assim? A prova do canguru, ela tem datas diferentes para a prova presencial e para a prova online. A prova presencial é de 17 a 23, é isso? E a prova 22. online, hã? 22? 22, isso. 22. As provas têm valores diferentes. A prova online, as notas de corte são maiores, tá? Então, é diferente a exigência do online e do presencial. Se vocês puderem, faça presencial, tá? Faça presencial, vocês às vezes não têm muita escolha, mas faça presencial. Aí deixa eu explicar para vocês como funciona, tá? Se vocês fizerem a prova presencial, vocês vão fazer na data que a escola define. Então vocês têm que conversar com o seu professor, tá? A online também a escola que define, tá? Só que o professor tem opção de autorizar você fazer qualquer um desses dias. No caso de quem vai fazer pelo Podemos, ah, eu não tenho uma escola para fazer. Você pode fazer pelo Podemos. Vai lá no nosso site e se inscreve. Ah, inscreva aqui. É mais difícil ganhar pelo Podemos porque tem a cota. Então vai lá e inscreve aqui se a tua escola não tem. Mas se você vai fazer pelo Podemos, você pode fazer dia 24, 25 ou 26, qualquer horário. Não precisa me avisar antes, nem o professor de vocês, é só você ir lá e fazer. Parece que tem entre 6 da manhã e meia-noite de cada dia, tá? Então, de 6 da manhã e meia-noite. Então, vocês podem fazer pelo Podemos, mas melhor se fizer pela sua escola. Por que melhor do sua escola? Não é que o Podemos é mais difícil, Matheus, porque é o seguinte. Na prova presencial, o corte é nacional. Na prova online, eles premiam no máximo 10% da escola.
Como tem muita gente boa que faz pelo Podemos, entende? Muita gente boa. Esse pessoal medalhista que o professor não quer escrever, vai fazer pelo Podemos. Então é difícil, entendeu? Então, se, é por isso que é melhor fazer pela tua escola. Eu adoraria que você fizer. Tem chance, sim, claro que tem chance, Matheus. Então, é, pelo Podemos é 10%. Um jeito de vocês aumentar a tua chance de medalha é divulgar para aluno ruim fazer a prova. Ah, Otávio, por que você tá falando isso? Porque tem um monte de professor que faz isso. Pega os 50 alunos ruins e manda fazer o canguru. Qual é o objetivo? Porque aí aumenta o número de pessoas que faz a prova e aí é justo. Você vai falar, ah, mas é, isso afeta alguma coisa? Não, porque a escola recebe 10% das medalhas independente do que acontecer. E no máximo 10%, pode ser menos de 10%, tá? Vocês estão entendendo? Pode ser menos de 10%. Agora, se for presencial, o corte é nacional. Então a escola inteira pode ser premiada na prova presencial, tá bom? É... A inscrição tá aberta ainda, tá? A inscrição do canguru está aberta ainda. Pra escola e pra aluno, certo? Aluno pelo Podemos, mas escola tá aberta. Ah, tá falando que a inscrição fechou. Tá, só que se entrar no site do canguru, tá aberta. Tá aberta, é só o teu professor ir lá e inscrever, certo? Peraí que travou meu computador, não sei o que aconteceu aqui. O que será que travou meu computador? Destravou. Não sei o que aconteceu não, acho que é pouca memória. Mas vou, peraí, deixa eu ver. Travou aqui. Muita coisa aberta. Eu vou fechar um pouco de aba, viu pessoal, no meu computador, fechar o WhatsApp. Fechar, não tem jeito. É, bom, eu não comecei ainda não, vou começar, tá? Então vamos começar a resolver a prova, tá? Então vamos lá. Oi Ana Luísa, também de Carbonita. Os nomes não são divulgados. Os nomes só são falados pro próprio professor, tá? É o professor que divulga. Não, não reiniciei não, tá gravando ali. Não vou reiniciar. 7 minutos. Então vamos começar, pessoal. Na dúvida podem perguntar, todos serão bem-vindos. Quem não se identificou precisa se identificar no chat. Tá? Vamos lá. Todo ano, a terceira quinta-feira. Ah! Desculpa começar sem falar. Essa é a prova do nível J, que é primeiro e segundo ano do ensino médio, de 2021, tá? Que eu tô corrigindo. Otávio. Certo? Oi. É, nessa última aula vai ser mais tempo, né? Porque são dois níveis e tem um do S tem umas inéditas, então não, vai até que horas? Vai até, tem mais 3 horas de aula, tá? Certo. 1h30 do nível J e 1h30 do nível S, tá? Então toda terça-feira, todo ano, terceira quinta-feira do mês de março, é chamado de Dia do Canguru. As datas do Dia do Canguru, nos próximos anos, estão mostrando abaixo. Mas uma delas está errada. Qual? Bom, presta atenção. A terceira quinta-feira, vamos pegar quando que ela pode ser, na melhor das hipóteses e na pior das hipóteses. Veja, o mês... Se ele começar na quinta, se dia 1º for na quinta, tá? Se o dia 1º for na quinta, a segunda quinta vai ser que dia? Vai ser que dia a segunda quinta? Dia 8. E a terceira quinta? Dia 15. Então você concorda que a terceira quinta nunca pode ser antes do dia 15? Concorda comigo? Não tem jeito. Como que tem? Não tem. Não tem jeito, é pelo menos dia 15. É a menor data possível. É dia 15. A terceira quinta. Tá? O que poderia acontecer de azar é o seguinte: é dia 1º ser sexta. Dia 1º ser sexta. Então a primeira quinta seria dia 7. A segunda quinta seria dia 14. E a terceira quinta dia 21. Então o que, que eu tenho certeza? Que a terceira quinta-feira é um dia entre o dia 15 e o dia 21. Inclusive dia 15 e 21. Não tem como ser antes do dia 15 e nem depois do dia 21. Então dia 14 não pode ser a terceira quinta-feira. Deu para entender isso? Deu para entender esse problema?
tiver dúvida, pode perguntar. É fácil, né? Era online, certeza que todo mundo que fez a prova olhou no calendário do computador. Mas não adianta. Adianta? É, pode adiantar, mas se você tiver todas as datas, tem que ficar garimpando. Ó, Geni está na Europa e consulta a previsão do tempo e temperatura máxima do aplicativo do seu celular nos próximos 5 dias. Geni, me leva junto, por favor. Por quê? Porque eu gosto de calor, de frio. Eu não gosto de calor. Não é porque é Europa, não quero ir pra Europa, não. Queria ficar aqui na minha casa, mas olha, menos 1, menos 2, 0, 6, que delícia. Entendeu? Aqui tá, aqui em Muzambim tá fazendo uns 30 graus. Qual dos gráficos representa essa temperatura? É sério isso? Então você concorda que de menos 1 para menos 2 a temperatura caiu? É só fazer o gráfico. Vamos lá, vamos fazer o gráfico. Vamos pôr no gráfico aqui. Então aqui é 0, aqui é 1, aqui é 2, 6 está lá em cima. 3, 4, 5, 6. Aqui é o menos 1, aqui é o menos 2. Então vamos lá. Qual é o primeiro dia? Não tenha preguiça na hora da prova. Faz o gráfico, é mais fácil. Então no primeiro dia é menos 1. No segundo dia é menos 2. No terceiro dia é 0. No quarto dia é 6. E no quinto dia é 2. Então o gráfico tem que ter este desenho aqui. Aqui não é uma reta, tá? Não é reta, aqui meu desenho ficou horroroso. Então o desenho é esse. Qual desenho que é esse? Qual desenho que é esse? O B de bola, né? B de bola. Certo? Deu para entender? Entenderam? Dúvidas, perguntas, comentários, observações ou pentelhagens? Certo? É uma reta torta. Você fez a prova, né, Thiago? Você vai me ajudar, então. Tá? Você vai me ajudar. Vamos lá. Um jardim tem a forma de um triângulo equilátero. Espera que eu ainda tô aceitando a galera, pessoal. Então, às vezes, para aceitar, eu tenho que parar um pouquinho, tá? Então, um jardim tem a forma de um triângulo equilátero. Um gato quer andar por um dos três caminhos indicados pelas linhas grossas da figura, partindo os vértices de cima para o vértice inferior à direita. Então, ele vai começar de cima e terminar embaixo, né? Tá, tanto faz se fosse o contrário também. O comprimento desse percurso são P, Q e R, conforme mostrado. Qual das afirmações é verdadeira? Eu quero ver qual é o maior percurso e qual é o menor percurso, certo? Vamos entender uma coisa. Você concorda comigo que quanto mais alto o percurso, menor, concorda? Concorda que esse risquinho aqui é menor que aquele ali? Você concorda comigo? Agora vamos pensar o seguinte, o que ela vai percorrer pelos lados, que não dá porque tá muito grosso, peraí, deixa eu pegar uma cor aqui, cor de algodão doce, Mariana Lins. Você concorda que o caminho que ele vai descer o triângulo é sempre o mesmo? Concorda que esse caminho que eu estou colocando de rosa é sempre o mesmo? Tem o mesmo comprimento. Tem o mesmo comprimento. Não, cada um deles, a soma desses três pedacinhos aqui é sempre o mesmo. Então, é diferente. Então, isso aqui é inútil você calcular, porque eles são todos iguais. E eu quero só comparar, tá? Eu quero só comparar. Então, é inútil ver isso. Esse pedaço que ele vai andar também é tudo igual. Então, é inútil ver isso. Eu preciso comparar só os outros três segmentos que eu tenho ali. Os outros dois segmentos que eu tenho ali. Mas vamos lá. Você concorda que como esse está alinhado com esse, esse aqui está mais embaixo, então o R é mais longo que o P? Concorda que o R é mais longo que o P? R e o P é menor. P é menor que R. Ok? Agora dá uma olhada aqui. Eu tenho Q. Agora vamos comparar o P e o Q. Esse pedaço é igual, só que aqui é maior. Então o Q é maior do que o R, é maior do que o R. Então R é menor que o Q. Então fica nessa ordem, P, R, Q. Certo? Deu para entender os meus argumentos aqui?
Conseguiram entender o argumento? Tranquilo, né? Tranquilo. Claro que vocês poderiam fazer o seguinte: chamar aqui de A, aqui de A, aqui de B. Não precisa, aqui de B, aqui de B, aqui de C, aqui de C. Mas vamos supor que você quisesse justificar, certo? Você sabe que A é menor que B, que é menor que C. Aí você coloca lá A mais B, B mais C e A mais C, e é fácil você provar que vai dar aquilo ali, né? Porque A mais B, olha, se A é menor que Então, B, coloca a mais A é B menor que menor que B. a mais C. Não, Logo, P menor que R. A é menor que B, certo? Então, se eu pegar e somar C, A mais C é menor que B mais C, e aqui é P que é R, eu chego à conclusão que A mais C é R e B mais C é Q. Então, eu já provo essa Certo. parte, Certo. E o tá? outro lado que eu falei. E o outro lado, B menor que C. Aí eu somo A mais B e A mais C, então P é menor que R. E pronto. Isso aqui é se você quiser escrever a resposta, tá? Pois é, João. O gato é meio. É porque gato é um bicho que gosta de passear, né? Gato, assim, igual o meu gato. Sobe. A Paula tem 89, pensa bem. O meu gato sobe no telhado, eu fico chamando o filho da puta e ele não desce. Vem logo, vem logo, vem logo, vem logo. E o gato não desce, ele fica só fazendo assim, ó. Vamos para a próxima, tá? Fica só lá no telhado. Essa é a questão 4. A figura mostra seis retângulos unidos, tá? Seis retângulos unidos. Os números nos interiores dos retângulos mostram suas áreas em centímetro. Um dos retângulos tem altura igual a 6. Qual a altura do retângulo inferior à direita pelo ponto de interrogação? Concorda que você vai fazendo um monte de conta, você chega aqui na resposta? Concorda comigo? Vamos lá, ó, em ordem. Em ordem, que senão não dá. Não dá para calcular isso aqui, concorda? Que não dá de cara para calcular isso aqui? Você concorda que eu tenho que fazer um passo a passo para chegar aqui? Então olha só. Então eu vou primeiro calcular o que eu consigo. Se eu tenho 6 aqui, concordo que aqui é 3? Aqui também é 3. Como ali é 12, aqui é 4. Só dividir 12 por 3, 4. Certo? Até agora entendido? Bom, eu não vou Sim. colocar 4 de novo para não ficar poluído. Mas um dos lados ali do 16 é 4. Então concordo que aqui é 4. Que é 16 dividido por 4. E ali também é 4. O que conclui que esse pedaço aqui é 8. Só que eu não vou nem por ali. Eu vou por aqui, ó. Concluo que esse pedaço é 8. Tá? Por que que esse pedaço é 8? 32 por 4, 8. Como ali é 48, aqui é 6. Esse é interessante que tem uma ordem exata para você fazer essa conta. Você não consegue fazer em qualquer ordem, tá? E ali é 30, então aqui obviamente é 6. Certo? Ali obviamente é 6. Peraí que eu tô recebendo gente aqui. Certo? Então aqui é 6. E não, como ali é 30, a interrogação é 5. É fácil, mas tem que fazer um monte de conta. Certo? Boa questão. Conseguiram entender? Ou preciso fazer algum comentário? Querem perguntar alguma coisa? Se quiser perguntar alguma coisa, fique à vontade, tá? Vocês podem, perguntar o que vocês quiserem. Eu acho legal vocês interagir na aula. Tem gente que comenta, pergunta, fala alguma coisa, certo? Tem as carbonitenses estão aí. Vocês podiam falar tem as bonitas e as carbonitas, né, Clarice e Ana? Clariciana são as carbonitas. Tem as bonitas e as carbonitas. Que elas são da cidade de Carbonita. Elas não são de Carbonita, né? É uma de Goiás. Você não entendeu porque é 3 no começo? Porque o que que eu fiz aqui, Paloma? Aqui não é 6 e aqui não é 18. Então o triângulo 6 por 18 tem outra dimensão 3. Certo? Então 18 dividido por 6, 3. Certo? Entendeu, Paloma? Aí todos os outros é o mesmo raciocínio.
No intervalo de um jogo de handball, nossa, que jeito estranho de escrever handball em inglês, o placar era 9 e 14. Ou seja, o time visitante estava ganhando com 5 gols de diferença. Com as instruções do técnico no intervalo, o time da casa dominou o jogo no segundo tempo e marcou o dobro do número de gols que o time visitante marcou no segundo tempo. E acabou vencendo o jogo com um gol de diferença. Qual o placar do jogo? Questão confusa, tá? Parece aquele ninho de mafagafo, já viu? Num ninho de mafagafo tem mafagafim. Só que é o seguinte, ó. Ou seja, o time visitante estava ganhando. Então esse é o time visitante e o 9 é o time da casa, certo? Então, escrever casa e visitante pode parecer besteira, mas te ajuda na hora da prova. Com as instruções do técnico, e grifar também ajuda, tá? Tem uns professor lambão que tira cópia da prova e dá numa sala e usa a mesma prova na outra sala. Isso é absurdo, tá? Eu nunca fiz isso. Isso é absurdo. Mas tem gente que faz, tá? Então, isso piora, porque é bom você grifar a prova. Então, se você puder grifar, grifa. E se você puder imprimir a prova antes de fazer online, imprime. O time da casa dominou o jogo no segundo tempo. E aí marcou o dobro do número de gols que o time visitante marcou no segundo tempo. Então o que, que vai acontecer? O time da casa marcou uma quantidade de X e o time visitante, desculpa, time visitante marcou X e o time da casa marcou 2X, certo? Quem venceu? O time da casa. Só que o time da casa venceu por um gol. Então, ele venceu por um gol. Então, você concorda que se eu pegar 9 mais 2x mais 1? Desculpa. 9 mais 2x é igual a 14 mais x mais 1. Porque o time visitante venceu por 1. Entenderam a equação para eu descobrir quantos gols eles marcaram? Entenderam a equação que eu montei? Não é muito simples pensar isso, tá? Mas beleza, eu equacionei. Isso aqui é o time da casa, 9 mais o dobro do visitante, 14 mais x. Então deu uma equação sofisticada. Então passa tudo que é x pro primeiro membro, o que não é x pro segundo membro. Então x é igual a 6. Certo? Só que não é 6 a resposta, eu quero saber o placar. Então esse time aqui marcou 6 gols, então ele fez 20 gols. E esse aqui marcou 12 gols, então ele fez 21. Então o placar é 21 a 20. Certo? Entendido, pessoal? Você não fez preocupação, não. O que, que você fez, Thiago? Ah, ele deu 14, certo? Falei, tá, vamos fazendo, né? Thiago fez o chute. Pra 19, falta 5. Aham. Então... 19 a 19, não. Você foi chutando um por um. Então faz mais um gol, vai ficar 20 a 21. O Thiago foi usando o raciocínio pra fazer isso aqui, chegou na resposta, tá? Alguma pergunta, algum comentário, alguma observação? Pode perguntar. E uma banda de jazz. José toca saxofone, Sérgio toca trompete e Eliana canta. Eles são todos da mesma idade. Há mais 3 membros da banda cujas idades são 19, 20 e 21. A média das idades de todos da banda é 7, é 21. Quantos anos Eliane tem? Você concorda que Eliane tem a mesma idade que o José e que o Sérgio? Concorda? Então, quantos anos a Eliana tem, quantos anos o Sérgio tem, quantos anos... Então, beleza. Sérgio mais José mais Eliana, a idade deles. Mais 19, mais 20, mais 21, dividido por 6, é 21. É só resolver essa equação. Concorda? Concorda que é só isso? Então, 3x... mais 60 é igual a 21 vezes 6, 126. Então 3x é igual a 126 menos 60.
3x é igual a 66. Hã? É, x igual a 22. Então eles têm 22 anos. Certo? Tem um jeito mais fácil de fazer isso. Alguém tem uma ideia? Tem um jeito mais fácil de fazer isso. Jeito não posso. Ó, o jeito, tem um jeito mais fácil. Presta atenção. Hã? Você sabe como, Clarice? É verdade, ó. Esse não, mais fácil. Isso aqui não tem um abaixo da média? E esse aqui não tem dois abaixo da média? Certo? Concordo? Então, eles têm três abaixo da média. A soma dos desvios tem que ser um. Então, a soma aqui tem que ser mais 3. Então, cada um tem um acima da média. Com a média 21, eles têm que ter 22. Entenderam isso? Isso chama desvio. A soma de todos os desvios da média, desvio absoluto, né? Tem que ser o desvio. Não é o desvio absoluto. O desvio relativo, desvio com sinal. Se for desvio absoluto, é outra coisa. Tem o desvio médio, não é isso. Eu calculo todos os desvios da média. Aí eu somo tudo, tem que dar zero. Então, se a soma aqui é menos 3, ali eu tenho que somar 1, distribuir tudo, tá? É só fazer o seguinte: esse aqui tá precisando de 2 anos, esse aqui tá precisando de 1 ano. Então, é só cada um desses doar 1 ano pra lá. Tá? Entendido? Muito boa essa questão. Ah, só uma dica. Ah, eu podia desconsiderar essa pessoa de 21 anos nessa equação, tá? Daria a mesma resposta. Eu dividiria por 5 e desconsideraria o 21. Tá? Dá para fazer também. Dá para você desconsiderar os valores iguais à média. Certo? Se alguém tiver alguma pergunta, comentário ou observação, pode fazer. Ou pentelhagem também. Ou desconsidera tudo e É. coloca o que tá fartando. Isso que eu fiz. E divide por 3, no Isso que eu caso. fiz. Ali? É, ué. Eu fiz os desvios. Na verdade, ia Ó. dando a mesma, né? Na estrela ao lado, formada por 6 losangos congruentes de área 5 centímetros cada um, quadrados, 5 centímetros quadrados. As pontas, quantas ligadas, formam o hexágono regular? Qual a área desse hexágono? Muito legal essa questão, né? Eu não sei explicar de um jeito muito sofisticado, não. Mas, ó, presta atenção aqui. Se eu dividir isso daqui no meio, e eu dividir isso aqui no meio, você concorda? Você concorda? Não é muito óbvio de ver, não. Você concorda que esse pedaço aqui tem exatamente a mesma área que esse pedaço aqui? Vocês concordam comigo? Como que eu tenho certeza absoluta disso? Deixa eu dar um zoom para mostrar por que que eu tenho certeza absoluta disso e não é só um achismo. Não é só que parece, tá? Mas eu vou mostrar que é verdade. Quantos graus tem esse ângulo aqui? Quantos graus tem aquele ângulo ali? Sim, mas isso não dá para ter, não dá para dizer, concluir imediatamente daqui, né? Quantos ângulos tem isso aqui? Você concorda que é 60 graus, né? O Matheus até fez a conta. 360 por 60. Então, 6. você concorda que esse outro ângulo tem que ter 120 graus? Porque o losango é o paralelogramo. Então, se um ângulo dele mede 60, o outro mede o que falta para 180. Então, concordo que esse ângulo também tem que ser 120 graus? Concordo que tem 120 graus? Mas um ângulo interno de um hexágono mede 120. Então, se aqui é 60, existe simetria, aqui é 30, aqui é 30, certo? Então, se eu pegar e eu dividir esse triângulo, Não, hã? faz pra ficar mais óbvio Não, porque se eu fizer isso, assim, diagonal ó, maior aí, se ó. eu fizer assim, esse pedaço aqui é do mesmo tamanho que esse. Concorda? Concordo com o que eu tô fazendo? Esses são do mesmo pedaço? Então, se eu juntar dois desse aqui, dá 5. Se eu juntar dois desse aqui, dá 5.
Se eu juntar dois desses, dá 5. E aqui eu já tenho 6 e 5. Então, só fazer 9 e 5. 9 e 5, 45. Tá certo? Deu para entender a ideia daqui? Conseguiram entender a ideia? Não é difícil, né? Mas vocês perceberam que eu tomei cuidado com rigor para olhar os ângulos ali, para ver que a coisa que era realmente igual? Na canguru, isso não tem problema. Canguru, se olhou, é aquilo mesmo. Mas no OBM, eles põem pegadinha, tá? Então pode ter uma pegadinha. Então tem que tomar muito cuidado para não cair em pegadinha. Aqui não tem erro, é 45, certo? Posso passar para frente ou tem alguma dúvida? Pessoal, estou fazendo muito rápido, mas se tiver dúvida pode perguntar, não tenho vergonha, tá? Então olha lá, esse retângulo tem perímetro, um retângulo com perímetro igual a 30 centímetros, foi dividido em 4 partes, por uma linha vertical e outra horizontal. Eu acho muito bem escrita as provas do canguru, muito bem escrita. Uma das partes é um... Tiago, presta atenção aqui, larga o celular, Tiago. Eu não pus a mão no celular desde que comecei a aula. Uma das partes é um quadrado de área 9 centímetros, tacado na figura. Qual é o perímetro dessa bagaça aqui? Eu não sei fazer isso sem botar letra, tá? Você consegue fazer sem botar letra? Eu não sei fazer sem botar letra. Tem gente que é gênio de botar letra. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou chamar isso daqui de X e isso daqui de Y. Posso? Posso chamar aquilo de X do que lá de Y? Posso, né? Você concorda que o que eu quero achar é o perímetro de ABCD, que é 2 vezes X mais Y? Ficou feio aqui, deixa eu pôr igual mais pra frente. Concorda que eu quero achar 2 vezes X mais Y? Agora, eu sei que é um quadrado, tá afirmando que é um quadrado. Afirmando que é um quadrado. Então aqui mede 3. E aqui mede 3. Certo? Ok? Entendido até agora o que eu estou fazendo? Então veja. Então se aqui mede 3, aqui mede 3, aqui mede 3, aqui mede 3 e aqui mede x. Esse retângulo é o seu perímetro dele. Perímetro não é 30? Mas esse retângulo não tem lados 3 mais y e 3 mais x? Então, 2 vezes isso é 30. Concorda? Concorda que 2 vezes aquilo é 30? Olha, meus amigos. Eu vou passar dividindo ali o 2. Então, 3, 6 mais x mais y é igual a 15. 30 por 2, 15. Então, x mais y é igual a 15 menos 6. X mais y é igual a 9. Eu quero achar 2 vezes x mais y, então 2 vezes 9, 18. Eu não sei se dá para fazer sem botar letra, tá? Sem botar letra, deve ser um Deus nos acuda fazer isso aqui. Não. Não por quê, Thiago? Só se eu chutar um valor. Esse aqui, certo? Certo. E concordo que esse é igual a esse? Concordo. Então, beleza. Esses dois aqui, esse perímetro é igual a esse perímetro. Certo. E esse perímetro é igual a esse perímetro. Ah, é só subtrair 6. Porque ele 6. Passou de 30. Verdade. Só esses 4, 3. Ah, olha, 30 menos 12. Olha a ideia do Thiago, muito melhor do que a minha. Você tá vendo? Ó, veja, presta atenção. Esse 3 aqui, tá aqui. Esse 3 aqui, tá aqui. A área do perímetro é isso aqui, quer ver? Eu quero achar esse lado é esse mesmo, esse lado é esse, e aquele lado é aquele, e esse lado é esse. Então, olha a ideia do Thiago, fala ideia de gênio. A ideia é só fazer 30 menos 3 vezes 4. Então, 30 menos 12, 18. Dá a mesma resposta. Então, Clarice, é bom na minha aula vocês me ajudar, tá? Vocês falam o pensamento de vocês... Porque o jeito que cada pessoa pensa é diferente. Esse jeito que o Thiago acabou de falar aqui é muito melhor. E eu não fiz a prova antes, tá? Eu tô fazendo a prova agora, no susto. Certo?
Então pode ser que eu tenha. Mas a cola tá prontinha aqui, ó. A minha cola. A minha cola é a cola oficial do canguru. Eu tô com a cola aqui. Vamos ver o jeito que eles fizeram. Esse aqui mesmo, não sei o que que eles fizeram. Ah, fizeram igualzinho. Só que pôs 5 sobre 2. Olha ali o que que eles fizeram. Ah, Thiago, fizeram do meu jeito, ó. Fizeram do Claro, meu é jeito. mais fácil explicar, né? É mais fácil explicar mesmo. Certo? Não, ô carbonita. Você vai ser bonita na prova. Você vai sair muito bem. Clarice. Então vamos lá. Alice desenhou três triângulos num quadriculado. Exatamente dois deles têm a mesma área. Exatamente dois deles são isósceles. E exatamente dois são triângulos retângulos. Na figura acima estão dois desses triângulos. Qual dos triângulos poderia ser o terceiro? Nossa, isso aqui parece aqueles testes de QI. Deve ver aqueles testes de QI? Por quê? Isso aqui é igualzinho teste de QI. Dá uma olhada. Exatamente, tem dois deles tem a mesma área. Vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Então, esses dois têm a mesma área. Então, concorda que o terceiro tem que ter área diferente? Concorda que o terceiro tem que ter área diferente? Concordo ou não concordo? Se tiver a mesma área, tem que descartar. Mas olha, a área é difícil. Exatamente dois deles são isósceles. Nenhum é. Ah, não, tem um. Não. Errei. Errei, errei. Errou! Errou! Errei, pessoal, desculpa. Não são iguais, não. A área desse daqui. Peraí, que eu engrossei, mas vou ter que desengrossar aqui. Ó. A área disso aqui. Esse aqui é 4 por 5, né? Então a área aqui é 4 vezes 5 dividido por 2, a área aqui é 10. E a área aqui é 4 vezes 4 dividido por 2, a área é 16, é 8, certo? Desculpa. Esse daqui, os dois são retângulos, tá? E só que esse aqui é escaleno e esse é isósceles, certo? Olha o que está falando. Exatamente dois deles têm a mesma área. Então, concorda que o outro triângulo tem que ter área 10 ou 8? Concorda? Então, já descarto o E. Por que que já descarto o E? Porque o E tem área 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Esse aqui tem área 3 vezes Porque 4 ela por é 2. retângulo também. Não, mas então, pelo argumento da área e por ser retângulo, esse pode ser descartado. Não pode ter um outro retângulo. Exatamente dois deles têm seis isósceles. Então o terceiro tem seis isósceles, né? Esse aqui obviamente não é isósceles. Então tem que descartar. Esse aqui também não é isósceles. Claro E que além de é. ser isósceles, é retângulo. Claro que é isósceles. Esse não é isósceles, não. Claro que é. É? Claro que é. Será? Não é. 3 por 3. Não é isósceles, não, Thiago. Isso é retângulo, não isósceles. Esse não é retângulo. Retângulo? É, É retângulo, não é pode. retângulo. Ó, não é retângulo também, porque aqui mede 1 e aqui mede. Não é retângulo, professor. Então, esse Esse ângulo aí é 90. aqui mede raiz de 2. E aqui mede 3 raiz de 2. Será que é esse É retângulo? retângulo, Não é retângulo. sei. Tá, então esse também tem que descartar. É. Sobrou esses dois. Só que eles têm que ter área 8 ou 10. Nossa, que questão legal. Tá? 8 ou 10. Aqui tem 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 vezes 6 dividido por 2 é 20, é 12. Então não pode ser também. Sobrou esse. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 vezes 4 dividido por 2 é 8. Então é a letra D. Entenderam essa questão? Ela é confusa de explicar, tá? Ela é confusa de explicar, mas ela é legal. Gostei. Gostei mesmo. Entendido, pessoal? Alguém tem alguma dúvida, pergunta, comentário, observação ou pentelhagem? Nessa Mara Campos. Quem não se identificou, por favor, se identifique no chat, galera. É muito importante para nós. Ó, canguru. Canguru.
descobriu um número muito especial. Ao subtrair um décimo desse número, ela acha o mesmo resultado que obtém ao multiplicar o número por um décimo. Essa é a equação, concorda? Então, se eu pegar um número e multiplicar um décimo, ela acha o mesmo resultado que se multiplicar o número por um décimo. Então, x sobre 10. Entenderam o que é uma equação? É só montar a equação e ferro na boneca? Acabou? Consegue entender? Vou multiplicar a equação inteira por 10. Rita! Então, 10x menos 1 igual a 10x, é isso? É. Então, 10x mais 10x igual a 1. Não, mas não tem essa resposta. 20x igual a 1, 1 20 avos. Onde que eu errei? Quando eu tava? Ah. 10, corta 10x de cada... O 10x é negativo, meu Deus do céu. Aqui eu multipliquei. Ah, meu Deus, que burro. Eu multipliquei por 10 ali. Ai, que burro, dá zero pra Nossa, ele. Nossa, somando pro outro lado. Aqui é, é menos x. Então aqui dá 9. Eu resolvi a equação errada. Eu resolvi a equação errada. Duas vezes. E eu não tenho áudio falando. Ai, que burro, dá zero pra ele. Eu precisava ter esse áudio. Amanhã vai ter. Eu precisava ter esse áudio, vou até anotar. E, ai, que burro. Certo? Deu pra entender, pessoal? Vocês estão perguntando pouco. Eu fico triste, eu fico sentindo aquele pessoal. Sabe aquele pessoal que tá tentando invocar espírito? Espírito, você tá aí! Certo? Entendido? Então vamos lá. Pessoal, agora os problemas de 4 pontos, tá? Não sei se vocês sabem como funciona canguru. Todo mundo põe. Essa aí, tá? Todo mundo começa canguru com 3, 30 pontos, tá? Só serve 30 para não zerar. Daí, tem 3, 10 questões de 3 pontos, 10 questões de 4 pontos e 10 questões de 5 pontos. Totalizando 150 pontos. Essas questões que eu fiz até agora são as questões de 3 pontos. Agora são as questões de 4 pontos, tá? Para ganhar ouro, estava em torno de 100 pontos, tá? Se vocês acertaram todas até agora, você já tem 60 pontos, certo? Só que se errar, perde ponto. As questões anteriores, se você errar, perde 0,75. Então vamos lá. Essas questões são um pouco mais difíceis. Benedita tem 10 velas iguais. Cada vela leva 2 horas para queimar totalmente a uma velocidade constante. Benedita acende uma vela e quando falta um décimo do tempo para apagar, ela acende uma nova vela até acabarem todas as velas. Durante quanto tempo Benedita teve uma vela acesa? Achei difícil. Ah, entendi. A vela não gasta 2 horas para queimar? Então aqui é uma vela. Tá, vamos fazer o contrário. A primeira vela, ela gasta 2 horas para queimar. Quanto que é, quando falta um décimo? Quanto que é um décimo de 2 horas? Quantos minutos é um décimo de 2 horas? 2 horas é 120 minutos, concorda? Sim, sim. Então, um décimo de 12 horas é 12 minutos. Certo? Então, cada vela vai ficar ligada 108 minutos. Os outros 12 minutos, ela está funcionando junto com a outra vela. Concorda? Que os outros 12 minutos... Então, eu posso ignorar. Eu posso ignorar. Acontece que a primeira vai ficar 108, a segunda... E só ela ligada. Só ela funcionando. A quarta, 108. Não, pode ter a vela anterior funcionando. 108, 108. Até a nona vela. A décima vela eu tenho que considerar 120 minutos. Então aqui é só fazer 108 vezes 10 mais 12 minutos adicionais. O exercício da tábua. Concorda? Mesma ideia do exercício da tábua do outro nível. Então é 1080 mais 12, que vai dar 1092 minutos. Dividido por 60, 109 por 60, 1. Sobra 49, abaixo 2, 492 por 60 dá
7, não, 8. E sobra 12. Então, 18 horas e 12 minutos. Conseguiram entender isso? Eu achei essa questão difícil. Vocês conseguiram entender? Ou podia fazer diferente. Eu falei que tava aparecendo essa aula, aparecendo invocação de espírito, porque ninguém falava nada, e veio uma questão de vela, certo? Falei, essa aula parece que eu tô invocando os espíritos. Aí apareceu a Benedita queimando as velas para ver se vocês estão. Pra ver se vocês estão querendo. A minha vontade é assim, eu não sei se vocês estão aí, minha vontade é fazer isso aqui, ó. Pra chamar atenção. Atenção! Preste muita atenção! Quem sabe vocês vão me ouvir. Certo? Era só fazer. Fingir que todas as velas demorassem as 2 horas, às Certo. 10. E aí? Então daria 20 horas, certo? 20 horas. 20 horas. Menos Menos 9 vezes 12. 9 vezes 12. Beleza, 9 vezes 12 minutos. É isso que o Que Thiago é também falou. 1 hora e 48 minutos. 1 hora e 48. É só Pronto. pegar 20 horas e tirar 1 hora e 48, certo? Que Thiago falou? Alguém no Thiago chat? Labanco. Ah, o Maria. Eu tô falando com eles. Eu achei que tá falando comigo. Não. Isso aqui é o modo do Thiago Labanco. Ele perguntando que Thiago? Mas que Thiago? Ah, o da Globo ainda vem, ferrão. O da Globo é pra eu anunciar as coisas no Jornal Nacional. Não, é na hora pagando do É na hora de site fazer dele. propaganda ou avisar que aconteceu alguma coisa, morreu alguém. Tá? Caramba. Ó. Armando sobe 8 degraus. Não é degrais? Nossa, eu sou ruim em Degrais. português. Sendo um ou dois degraus de cada vez. O sexto degrau está quebrado. Logo, ele não pode pisar nesse. De quantas maneiras diferentes Armando pode chegar ao último degrau? Nossa. Nossa. Então vamos desenhar os degraus. Eu não sei fazer isso não. Esse é o primeiro degrau, segundo degrau, terceiro degrau, quarto degrau, quinto degrau, sexto degrau está proibido, sétimo degrau e oitavo degrau. Ele tem que sair do chão Você só tem que ver e chegar no quantas oito. Já vezes, entendi. quantos caminhos tem que Otávio, a Clarice está pedindo para voltar na última. Ah, eu volto. Tá, volto. Pode falar, Clarice. Desculpa, viu, Clarice? Eu não tinha olhado no chat. Por que A? Não é A, não. Não, é no gabarito. Mas não pode ser, tá no número. Não. Então, é 18,20 mesmo. Mas quanto que é 18,20? Quanto que é 18,20 horas? É a B. Mas não, Clarice está certo. Vamos lá. Muito importante. Aquele 20 é Quanto que é. 20% de Não, uma presta hora. atenção, presta atenção. Então. Quanto que é 18,20? É 18,20 mesmo, ela está correta. Mas o que é 18,20? Nem vi que você estava aí, Iago. 18,20 é 18 horas e 12 minutos. Não tentem fazer contas. De vírgula na calculadora. Por que que a Clarice chegou nisso? Isso é um erro muito comum e muito grave também com os alunos, tá? Os alunos fazem assim: a 0,9, né? 0,9 vezes 10 velas. Não, como é que é? 0,1,8, né? A pessoa fala 10%, ela fala aqui, ó, 2 horas vezes 10 velas vezes 0,9. Depois soma 0,1. Aí corretamente ela vai chegar no 18, 0,1, 0,2. 18 mais 0,2, 18,2. Não façam isso, tá? Não faça isso para fazer conta de vezes. Se você fizer isso, beleza. Só que você tem que converter em decimal para fração. Certo? Deu para entender, Clarice? Isso é importante. Tem gente que perde dinheiro com isso, tá? Tô dando aula de educação financeira. Lá na escola, o povo quer fazer as contas na calculadora. Não dá, tá? Porque é hexadecimal, certo? Ah, então, essa conta aqui dá 18,2 mesmo. Só que isso aqui é divisão com o resto. Ó, se eu colocar um zero ali, 120 por 6 vai dar vírgula 2. Mas não pode fazer assim.
Eu tenho que pegar 18 e 12, ó, tá vendo? Esse 12 vem pra cá, certo? Mas você viu, isso é um distrator plausível. Esse distrator é uma pegadinha. Isso faz parte dos exercícios. Chama distrator plausível. É uma pegadinha do malandro. Ai, ai, ai. Certo? É uma pegadinha do malandro. Pra poder enganar vocês. Isso acontece. E o NE chama distrator plausível. Tá? O quê? Tá, vamos lá. Armando sobe 8 degraus. Eu desenhei já. De cada vez. O sexto degrau tá quebrado, ele não pode ir lá. De quantas maneiras ele pode chegar ao último degrau? Só que ele sobe um ou dois. Você tem que descobrir quantos caminhos tem que chegar até os 5. É só. Cinco, tá. É o mesmo. Olha só. Sempre. Eu vou tentar descobrir como chegar no 5. Você concorda que chegou no 5? Ele vai pular uma. Chegou no 5, ele vai vir pra esse degrau. E depois pra esse, acabou? Só tem uma maneira? Então você concorda que eu tenho que saber só de quantas maneiras que ele chega no 5? Concorda? Sim. Vamos escrever todas. Então ele pode ir 1, 2, 3, 4, 5. Tá? Ou ele pode ir. Vamos pular alguns degraus. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 4, 5. 1, 2, 4, 5. 1, 2, 4, 5. 1, 3, 4, 5. 1, 3, 4, 5. E 1, 3, 5. Mas tem mais. Tem mais. Ele pode começar do 2. 2, 3, 4, 5. Certo? 2, 3, 5. 2, 4, 5. Tem mais algum? Não. Acho que só, né? Acho que só. Acho que listar todas as possibilidades é a melhor maneira. Eu não conheço outra. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dá pra fazer usando triângulo de Pascal. Dá pra fazer usando triângulo de Pascal. Dá? Dá. Você vai pegar a linha do triângulo de Pascal de 1 a, de 2 elevado a 5. Tá? Qual que é a linha do triângulo de Pascal do 5? Ó, triângulo de Pascal. Triângulo de Pascal. Ah, não dá, não. Então, não dá por causa da combinação. Senão você pegaria 1 mais 5, 6. Não dá. Tá pensando uma coisa aqui, mas não dá, não. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Será que é 8 mesmo? Vamos olhar lá. Tem uma solução alternativa aqui. Sequência de Fibonacci. Olha ali. Sequência de Fibonacci. Olha a solução. Uhum. Para alcançar qualquer degrau, exceto o primeiro, preciso saber de quantas formas chegou ao degrau anterior e de quantas formas chegou ao degrau anterior e desse último, respectivamente. Então é sequência de Fibonacci. Tá? Olha só. De quantas maneiras tem para chegar no degrau 1, de uma maneira. De quantas maneiras tem de chegar ao 2? De duas maneiras. Daqui de 3 maneiras, aqui de 5 maneiras e aqui de 8 maneiras. O primeiro soma dos dois anteriores? Não, porque veja, aqui não tem uma maneira só de chegar. Ah, entendi. Aqui tem duas. Ali tem que ter a quantidade de chegar aqui, porque ele pode vir daqui direto para lá ali, e daqui certo, direto para lá, caramba. Certo? Então a sequência de Fibonacci é recorrência é um pouco mais complicado. Sequência de Fibonacci é um caso específico de recorrência, mas dá para fazer por sequência de Fibonacci. Muito legal, vocês não acharam muito legal essa ideia? Por que que é sequência de Fibonacci? Presta atenção. Se eu souber de quantas maneiras chega nesse degrau e de quantas maneiras chega nesse degrau, eu não posso dar um ou dois pulos. Então o número de maneiras que chegar nesse degrau é o seguinte: ele pode ter vindo desse ou ter vindo desse. Então eu vou somar um mais dois. Tá? Então, beleza. Para chegar nesse degrau, ele pode ter vindo de um pulo ou dois pulos. Então é só somar 2 mais 3, 5. Eu acho que eu já vi uma questão dessa há muito tempo atrás, né? Só que eu não estava associando. Acho que o enunciado era mais complexo. Tá? Muito boa. Tanker. Essa questão é Tanker. Só que o meu K ficou parecendo um
Muito legal, muito boa mesmo. Certo. Eu acho que o MobMap de muitos anos atrás teve mesmo. Nossa senhora, questão chata. Ó, os números de 1 a 6 são escritos nos pequenos círculos da figura. A soma dos números nos 4 círculos em cada uma das 3 circunferências grandes são iguais. O número 6 na posição está na posição com o número 6 na, está na posição indicada na figura, qual o número que está escrito ali? Então presta atenção, o número escrito em todos os círculos é igual. Tá certo? Entenderam isso? Qual é a soma total? A soma, veja, vamos lá, deixa eu mostrar uma coisa aqui pra vocês. Vou ter que pôr letra pra ficar mais fácil de explicar. Vamos chamar aqui de A, aqui de B, aqui de C, aqui de D e aqui de X. Certo? Então vamos lá. O que que é igual? Vamos colocar igual. A mais X mais D mais 6 é igual a A mais C mais D mais B, que é igual a B mais X mais C mais 6. Concorda que essas três coisas aqui são iguais? Concorda comigo, pessoal? Concorda ou sem corda? Mas você concorda que A mais B mais C mais D é igual a mais X é igual a 1 mais 2 mais 3 mais 4 mais 5? Concorda? 6 mais 6 mais 3, 20. 6 mais 6 vai ser 15. 3. Concorda que essa soma é 15? Certo? Então eu vou somar essas três linhas aqui. Somar essas três linhas aqui, ou não? Bugou. Tem jeito facinho de jogar mesmo. Tem jeito, mas era somando as linhas. A soma total é quanto? Se eu somar tudo, vai ser 2A mais 2B mais 2C mais 2D mais 2X mais 2C. Ah não, presta atenção. Olha, se eu somar tudo isso aqui, não vai dar 2A mais 2B mais 2C mais 2D mais 2X mais 12. Isso é igual a 30 mais 20, mais 24. Não, mais 12. Não, 45 até. Não, 30 mais 12. Não, 42. 42? É, 42. Ah, é de 1 até 6, certo. A soma de tudo é 42, mas não sei não. Então 42 dividido por 3 é quanto? 42 dividido por 3, já sei, já cheguei na resposta. Você vai achar B, C e D. Tá. Concorda que aqui então é 42, aqui é 14, aqui é 14, aqui é 14? Entenderam por que é 14, 14, 14? Entenderam por quê? Porque eu somei tudo e deu 42. Ó, tem um outro jeito mais fácil, eu vou explicar depois. A mais B mais C mais D, só que eu só entendi, isso aqui então é 14, concorda? Concorda que é 14? Tá grifado. 14 mais quanto é 15? Mais 1. Então X vale 1. Como eu resolvi agora, vai ficar fácil de explicar pra vocês. Olha só. Ó, presta atenção. A primeira coisa, esquece o que eu fiz, tá? Eu vou fazer de um jeito alternativo aqui. Essa alternativa é bem legal, tá? Não, mas não precisa, hein, Eric. Você concorda que 1 mais 2 mais 3 mais 4 mais 5 mais 6 é igual a 21? Concordam? Não, o que ele falou tá correto, mas não precisa. Olha só por que não precisa. Porque a soma é 21. Mas você concorda que cada círculo, cada número tá em exatamente dois círculos? Concorda? Sim. Que cada número tá em dois círculos? Então eu vou fazer 21 vezes 2, que é a soma
de todos os círculos. 21 vezes 2 é 42. Mas como tem 3 círculos, 42 dividido por 3, 14. Então, o que está em volta deste círculo aqui é 14, concorda? Está em volta desse círculo é 14? Então, 14. Então, concorda que é 14? Mais... Então, 21 menos 14 é quanto? 7. Então, a soma desses dois aqui tem que ser 7. Então, x tem que ser 1. Uhum. Entenderam o raciocínio? Sem precisar de álgebra nenhuma? Entenderam? A soma de todos os números é 21. Só que todos os números aparecem duas vezes em cada círculo. Então, para calcular cada círculo, é só fazer 21 vezes 2, 42. Aí eu pego 42 dividido por 3, dá 14. Que o Eric falou é perfeito também. Aí 14. Então, esse círculo aqui tem 14. Então, aquele que sobrou é 7 a soma. Como eu sei que é 6, o outro só pode ser 1. Muito legal. Muito legal mesmo. Eu só pensei depois de fazer a álgebra. Senão, eu teria que pensar mais. Você vê que a álgebra ajuda a gente. Entendeu? Os melhores alunos fazem isso daqui. Tá? Alguém tem alguma pergunta, ou comentário, ou observação? Então, eu sou ruim, então, né? Mas você faz isso, Thiago. Mas eu não fiz isso. Tá? Não, nesse não fez. Não. Você tem umas ideias, assim, genial, às vezes. Então, porque tá? Eu bati o e falei. É. Tô somando todos os números duas vezes. É. Já cheguei em 42. Não, mas eu equacionei sabendo que ia acontecer isso. Sim. Eu pus ali pra ver quanto que era cada um. Eu consegui saber que tudo tava duas vezes. Só que eu queria saber quanto que era cada um. Aí eu não percebi que os três que eu não interessa, estavam num quadro não interessa, estavam num círculo só. Isso eu só vou perceber depois. Certo? Isso aí eu já... Na hora. É. Vamos pro próximo. Nossa senhora. O número 2021 tem resto 5 quando dividido por 6. Peraí, tem resto 5 quando dividido pelo número 6, pelo número 7, pelo número 8 e pelo número 9. Quantos números inteiros positivos menores que 2021 tem essa propriedade? Você concorda que é só pegar o MMC de 6, 7, 8 e 9 e somar 5 e achar os múltiplos disso aí? Não. Não é, não. É os múltiplos do MMC de 8, 9 mais 5. Certo? Sim. Quanto que é o MMC de 7, 8, 9 e... É um K vezes o MMC. Isso aqui vai dar um K. Não vai dar um X. É um K vezes... Isso aqui vai dar um X. Certo. Então, K vezes esse X mais 5 é todo o número que vai satisfazer essa propriedade. Então, vamos fazer o MMC desse número aqui. 9 vezes 8. Nossa senhora. Como é que vocês fazem MMC? Vocês fazem essa lambança aqui? Vocês fazem essa lambança do MMC? Não faça isso. Presta atenção. Fazer 9 vezes 8. Vamos lá. 9, 8 e 7 não são primos entre si? 9, 8 e 7 não são primos entre si? Concorda? Que 9, 8 e 7 são primos entre si? E um dos fatores de 6 é 3, já está aqui no 9. E o outro fator é 8. É 2, já está no 8. Então, 7 vezes 8 vezes 9 é o MMC ali. Tá? Vamos até colocar aqui. 7 vezes 8 vezes 9. Por que, que eu não usei o 6? Porque os fatores do 6 são absorvidos. Por que, que eu posso multiplicar? Porque não são primos entre si. Quanto que é 7 vezes 8? 56. 7 vezes 8 é... 56! Não é possível. Que delícia! Não acredito. Peraí. 56! 56! 56! Eu deixava um barbão, né? E os alunos. Esse é um bordão de um político lá dos anos 90 chamado Enéas. E lá no. E ele ainda vivia nos anos 2000. Então, no início da minha carreira, eu deixava a barba. Uns alunos, para mexer comigo, passavam no corredor e falavam assim: 56! Eles achavam que eu estava me zoando, sabe? Eu entendia na hora. Então, ele morreu em 2006. Então, 56 vezes 9 é quanto? 504. 504. Então, presta atenção. Vamos escrever os múltiplos de 504. 504, 1508, 2012. Não. Desculpa. 1008, errou! 1008, 1512 e 2016. Certo? Se eu somar 5, esses números vão ter aquela propriedade.
que é 509, 1013, 1517 e 2021. Os menores que 2021, então, são 509, 1013 e 1517. São três números. Conseguiram entender essa questão? Essa questão aqui, para quem estuda teoria dos números, é fácil. Verdade. Nossa, eu ia errar. Verdade, Eric. Eu ia errar. O zero também. 0 mais 5, 5. Nossa, eu ia errar. Meu Deus, eu ia errar. Eu ia errar. Meu Deus. Errou! Eu ia errar. São quatro números. Tem o zero também. Tá? Deu pra entender? Eu acho que eu nem fiz isso. O que você fez, Thiago? Eu fiz 2021 menos 5 e dividi por 4. Eu já achei o 504. O Thiago fez. Por que você dividiu por 4? Porque eu quis. É. Mas já deu certo. Mas não pode. Mas deu certo. Legal essa questão, só que eu não sei. A figura mostra um semicírculo de centro O e vários ângulos inscritos, sendo dois deles de medida desconhecida. Aqui não sei se está dando para ver, é um 32 e aqui é um 67. Eu quero saber o valor de alfa. Muito boa essas questões. Volta na questão anterior. Peraí, o Thiago mandou voltar na questão anterior. Fala, Thiago. Então vamos lá. Eu quero achar esse valor de alfa. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Quanto que vale esse ângulo aqui? Esse ângulo que eu tô marcando de vermelho. Vou apagar. Quanto que vale esse ângulo aqui? Tem uma bola. Não, mas nem precisa ter a bola. Isso não é um semicírculo? E esse aqui não é o centro, é um ângulo inscrito na semicircunferência, sempre tem 90. Tem que saber isso, viu, pessoal? Isso é básico. Esse ângulo é inscrito no semicírculo, então esse ângulo tem 90. Tá? Mas tem outro ângulo aqui que mede 90? Não tem, né? Só esse. Uhum. Só esse. Porque ele tá inscrito... Não, não é arco capaz, não. Não é arco capaz, não. É... Claro que é um arco capaz de 90 graus. Mas não é por causa disso. Esse é o chamado pequeno teorema de Thales. Que fala o seguinte. Qualquer ângulo inscrito na semicircunferência, ele é reto. É um arco capaz de 90 graus, tá? Semicírculo é um arco capaz de 90 graus. Arco capaz é o seguinte. Você tem um segmento, você quer enxergar um ângulo. Então, por exemplo, o arco capaz de 120 graus é uma coisa assim. De modo que esse ângulo aqui sempre seja 120. Não, é 120, que é menor, sei lá. Aí, aqui é o seguinte, esse ângulo não mede 180? Não é um ângulo central? Então, o ângulo inscrito é metade, tá? Então, vamos lá. Aqui é 90, aqui é 67. Então, você concorda que eu consigo calcular este ângulo aqui? Esse ângulo aqui é 90 menos 67. 23. Concorda que esse ângulo é 23? Concorda ou sem corda? Concorda, galera? Matheus, o ângulo central de uma circunferência é 180 graus. Então, o ângulo inscrito é metade do ângulo central. Então, qual é a metade de 180? 90. Qualquer ângulo inscrito na semicircunferência... O geogebra está aberto aqui. Qualquer ângulo inscrito na semicircunferência, ele é reto, quer ver? Deixa eu desenhar uma circunferência para você ver. Vou desenhar uma circunferência, tá? Deixa eu passar uma reta ali. É, podia fazer o arco capaz também, né? Então, vou fazer uma reta aqui. Uma reta. Deixa eu pôr um ponto aqui na circunferência. Um ponto fixo e aqui um ponto móvel, tá? Vamos traçar o segmento aqui e vou marcar um ângulo ali. Isso que eu tô fazendo é importante, tá? Então as libélulas
Ângulo inscrito é quando ele está tocando a circunferência, tá? Isso é muito importante, Matheus. No curso 89 eu dou isso. Então tenta não ir, porque é um conceito importante, o conceito de ângulo inscrito. Ângulo inscrito é um ângulo que um dos vértices está na circunferência. Peraí, fiz errado. Nunca sei. Eu nunca sei também. Muito tá? Ruim você também. Então vamos lá. Veja. Você concorda que esse é um ângulo inscrito na semicircunferência? Eu estou arrastando ele e ele continua 90 graus. Eu estou arrastando ele e ele continua 90 graus. Por mais que eu arraste essa figura, ele nunca deixa de ser 90 graus. Estão entendendo? Todo ângulo inscrito na semicircunferência, eu posso alterar, ó, posso mudar a medida. Ele sempre vai ter 90 graus, tá? Porque ele é o dobro... É claro que se eu mudar ali 270 por causa da configuração do GeoGebra. É claro que é 90, é o que está de fora. Então, isso aqui é chamado de ângulo inscrito na circunferência. Quer dizer, na semicircunferência. O ângulo inscrito é metade do ângulo central, teorema importantíssimo. Tá, mas eu estou bugado aqui. E agora, o que, que eu posso fazer? Alguém aqui me ajuda? Aí é 64, ah, né? Hã? Aí é 64, né? Por que é 64? Sei lá. Não, mas é verdade, ó. Olha aqui, ó. Esse ângulo é inscrito... Não, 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 não é, não. Não, não. Tem mais algum ângulo inscrito? Tem. Alguém tem alguma ideia? Por que um triângulo isósceles? Ah, esse triângulo é isósceles, olha aqui, ó. Esse triângulo, esse... Ah, nossa, eu nunca ia pensar isso, Matheus. Olha, eu nunca... Pessoal, tenta não sair antes do fim da aula, tá? Só se for necessário. Ó, esse ângulo é igual a esse, concorda? Então acabou. Quanto que é esse daqui de baixo? E esse aqui também é igual, ó. Uhum. Esse aqui também é igual. Então concorda que aqui é 67, esse pedaço aqui é 67? Concorda? Então, concorda comigo? Quanto que é aquele interno? Hã? O que você vai fazer? Então concorda que esse daqui é 90 menos 67 é 23? Concorda que aqui é 23? Mas você concorda que como este triângulo aqui é isósceles, ó, esse triângulo aqui é isósceles, você concorda que 23, 30, 23 mais alfa é igual a 32? Você concorda então que alfa é igual a 9? Entenderam? Muito bom. Deixa eu fazer isso de novo, ficou muito bagunçado aqui, tá? Vou apagar tudo, fazer desde o começo. Vou ampliar essa figura e vou calcular o valor do alfa, tá? Eu acho que agora eu consigo explicar melhor, porque a gente já sabe tudo. Então presta atenção. Mas eu pensei de outro jeito ainda. Então, não, calma, calma aqui, ó. Depois você fala o teu jeito. Esse é igual a esse, que é igual a esse. É tudo raio, concorda que é tudo raio? Então esse triângulo aqui é isósceles. Então esse pedacinho é 67. Ok? Como esse ângulo aqui, é ângulo inscrito, esse mede 90. Certo? Que esse mede 90? Esse mede 90. Então esse pedacinho aqui mede 23. Certo? Mas este triângulo aqui é isósceles. Esse triângulo é isósceles. Então alfa mais 23 é igual a 32. Então alfa é igual a 9. Certo? Deu para entender? Muito boa essa questão também. Certo? Não vai embora, não! Cadê tua colega carbonitense, Clarice? A Ana Coelho? Alguém tem alguma dúvida ou posso passar para frente? Ah, Ana Luísa tá aí, achei que você tinha caído. Deu para entender, pessoal? Alguma dúvida, comentário, observação ou pentelhagem? Conseguiram entender? Posso para frente? Então vamos para 16. Nossa, eu tenho preguiça de ler. Eu vejo esses textos, eu desanimo um pouco. Numa competição, há 5 equipes. Nossa, achei que estava no versículo bíblico, Jaime. Foi Mateus 1,2. Achei que você ia falar algum versículo. Numa competição, há 5 equipes,
esperando pela partida. É... Não entendi. É, numa competição... O que, que você está falando, Zé? Acho que é de outro exercício, né? É, numa competição, há 5 equipes esperando pela partida. É, cada equipe consiste somente de meninos ou somente de meninas. A equipe tem 9, 15, 17, 21, 19, 21. Depois que todos os participantes da primeira equipe partiram, o número de meninas ainda não havia saído. Era o triplo do número de meninos que ainda não havia saído. Quantos membros tem a equipe que já saiu? Nossa, que questão complicada. Então, tem o seguinte. Tem equipes de 9, 15, 17, 19 ou 21. Tá? Depois que todos os participantes da equipe partiram, o número de meninas que não haviam saído... O número de meninos que ficaram é o triplo do número de meninos que ainda não tinham saído. Então o número de meninas que não havia saído é o triplo de... Então eu vou ter que, depois saiu uma equipe, o número de meninas é igual a 3 vezes meninos, é isso? É isso que vai ter que acontecer? Soma tudo pra ver uma coisa. Não. Vou dividir tudo por 3. Vou dividir tudo por 3, ó. Vai dar 3. Se... Não dá. Não, soma tudo pra ver. Thiago tá mandando somar tudo. Não, dá sim. Não precisa somar tudo. Você concorda que o número que tem que sair é o 17? Não precisa fazer mais nada. O número que tem que sair. Não, não é não. Não, soma tudo. Não é não. 17 mais 19. Vamos somar tudo. Uma coisa. Aqui dá 40. Aqui dá quanto? 22. 32. 32. Então 72 com 9 é 81 a soma. 81? É 81. Presta atenção. Saiu 81, concorda? Tem 81. 81 é o múltiplo de... Não é o múltiplo de 4. É isso que eu tô tentando ver. Porque o número de meninos mais 3 vezes o número de meninos, então o que vai sobrar é o múltiplo de 4. Então ou saiu 9, ou 17, ou 21. Então eu tenho que pegar 81 e subtrair um número e dar um múltiplo de 4. É. 81 menos 9, 72. Check. 81 menos 15 vai dar quanto? Quanto que é 81 menos 15? 7, 6, 66. 66. Não pode ser então, concordo? Concordo que não pode ser o 15? 81 menos 17? 64. 64. 81 menos 19? 62. 62, não pode ser. E 81 menos 21? 60. Então tem 3 candidatos. Acontece que... Então vamos supor que saia o 9. Vai sobrar 15, 17, 19 e 21. Vamos sobrar que... Vamos supor que sobrem... Saiam 17. Vai sobrar 9, 15, 19 e 21. Só um minuto. Vamos supor que saia do 21. Tá? Depois você fala o jeito. Então você concorda que a soma do que sobrou tem que ser o triplo do que ficou? Então, vamos dividir por 4. É isso. Vamos dividir por 4. 72 por 4, 18. 64 dividido por 4, 16. 70 dividido por 4, 15. Você concorda que a menina é um terço? Então, tem que dividir por 4. Menina é um quarto do total. Então, não tem equipe com 18, não tem equipe com 16. Só tem equipe com 5. Então, se eu somar os outros 3, dá 45. Então, a equipe que vai sair... Por que o 21? 19. Por isso aí. Tá errado, aqui, que não, porque 21, é o 21. Ó. É, aqui é o 21. Então, aqui é o 19. 19. É o 21 que sai. Tá, já entendi, vou explicar de jeito mais fácil. Tá? Vou explicar, vou fazer tudo de novo. Presta atenção. Vocês viram que depois a gente faz uma vez, a gente consegue pensar na resposta de forma objetiva? Vocês perceberam?
Estão me ouvindo, pessoal? Responde aí, não deixa eu no vácuo, não. Vácuo, mulher do boi. Já saíram três e belas. Vamos lá, pessoal, presta atenção, tá? Vai sair uma equipe. Vamos dizer que a equipe que saiu, vamos chamar de S. Tá? Vamos chamar de S a equipe que saiu. Vai sobrar um tanto de gente, um tanto de gente, de forma que o número de meninas, tá? Vamos chamar meninos de A, é igual a 3 vezes o número de meninos B. Então você concorda que o número de meninas A é 1/4 do total? Concorda? Que o número de meninos é 1/4 do total? Mas o do total que sobrou? Não, ele é 3/4 que sobrou. Não, meninas é 1/4. É, não, meninos. Meninos é 1/4. Meninos é 1/4. B, 1/4. O total que sobrou. Então, a soma é 81. Então, 81 menos o time que saiu tem que ser o múltiplo de 4. Concorda? Tem que ser múltiplo de 4. E mais, 81 menos o que saiu dividido por 4 é igual o time que ficou. Concorda? Concorda comigo? Então é só fazer todos os testes. A gente fez aqui todos os testes. Chegou nesses números. 72, 66, 64, 62, 60. Então o time dos meninos é isso dividido por 4. Acontece que 72 por 4 é 18. 66 não, por 4. 64. 64 por 4 é 16. 60 por 4 é 15. Não tem time com 18. Não tem time com 16. Só tem time com 15. Então, esse é o time dos meninos. E o time que saiu é o 21. Confusa a questão, concorda? Concorda que é meio rock and roll essa questão? Vamos ver a resposta oficial. É difícil a questão. Vamos ver que jeito que eles fazem. Igualzinho eu fiz, ó. Pessoal, igualzinho eu fiz. Tá? Olha ali. Os números de meninos é 1/4 desses números. E ao mesmo tempo a quantidade de membro da equipe. Logo, só pode ser 15. A resposta oficial é idêntica à minha explicação. Tá? Pessoal. Deixa eu explicar um negócio para vocês. Estão faltando 14 questões, certo? Eu devo marcar ou não uma aula para corrigir as outras 14 questões para pôr lá no canal, tá? Então eu vou gravar e vou pôr no canal antes da Olimpíada para vocês assistirem. Pretendo fazer semana que vem. Mas, porém, todavia, contudo, entretanto, vou fazer isso para todos os níveis. Só o nível P que eu consegui terminar a prova, tá? O nível E, acho que faltou 3 questões, não foi? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou lá no grupo do Podemos, tá? Eu vou lá no grupo do Podemos, tá? Olha só, pra vocês prestarem atenção. Tá? Pra vocês prestarem atenção. Então, ó, eu vou avisar neste site aqui, ó. Você vai entrar nesse grupo de WhatsApp, tá? Eu vou, também aviso no grupo de WhatsApp do Canguru. Vocês vêm aqui no grupo de WhatsApp e entram num dos 4. Quem não tá, escolhe um. Não precisa entrar nos 4, não. Escolhe um e entra. Aí eu vou mandar. Ó, daqui a meia hora eu vou gravar as aulas pro canal. Alguém tá afim de assistir? Se tiver afim, entra. Se não tiver afim, ignora. E assiste depois, tá? Importa ir lá assistir depois e dar joinha, certo? Curtir, comentar, compartilhar com os amiguinhos. Tá? E falar, legal, tá? Então, deu pra entender como é que vai funcionar? Então, não esqueça. E outra coisa, entra lá no site do Podemos e namora o site do Podemos, tá?
namoro side. Agora não, daqui a 4 minutos vai ser o nível S, tá? Então eu preciso que quem for ficar, que já se identifique aí, tá? Quem for ficar, se identifique. Pra quem for sair, eu tenho uma mensagem. Eu tenho uma mensagem pra quem for sair. Adiós, muchachos. Adiós, muchachos. Adiós, muchachos, companheiros de vivir. Certo? Então, eu vou fazer agora do terceiro ano do ensino médio. Então, beijos pra você, garotinha. Beijos pra todos que ficam e todos que vão. E todos são convidados a ficar para do terceiro ano do ensino médio. Eu só vou mandar nos grupos que eu vou começar, tá? Então eu vou começar a aula. O que você vai fazer, Thiago? Você não vai ficar? Por que você tá abrindo aí? Não pode abrir? Pode. Perfeito. Nossa, eu nem acredito que a gente vai pro último nível. Tá, então quem for ficar, se identifica, tá? Quem for sair, adeus, muchachos, tá? Quem for sair, eu vou lá nos grupos de WhatsApp para avisar que vai ter outra aula.